Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem.